algo muito óbvio, nunca foi segredo. Como é que eu vou pedir para eu estocar comida na minha casa? Como que eu posso pedir para Deus? Deus, eu quero ter uma conta num banco para mim, primeiro que é ridículo, né? Para mim, para os meus filhos, para os meus netos, para os meus bisnetos. Que besteira. Vou te dizer por quê. Provavelmente a próxima geração vai gastar tudo. Eu sempre falo, uma geração come pão com banha, come mal, se veste mal, usou conguinha, usou quixute, usou calça jeans, economizou igual uns condenados, para depois nora e genro torrar os cartões, tudo no shopping, tudo comendo do melhor, do mais refinado. Os filhos gastam e os netos banjam, e depois vão ficar pobres. Então, você percebe como há um desequilíbrio muito grande nessa construção da minha vida, dos meus valores, das minhas buscas. As pessoas estão pensando errado.